Olá, um bom dia para você. Hoje o Liberal Comunidade vai falar sobre vagas de estágio. Para quem estuda, para ter uma carreira, a oportunidade é única. É a forma de ter contato com a profissão que escolheu para o futuro. Mas para conseguir essa chance é preciso correr atrás.